glória a Deus, aleluia. Meu Deus. Santo Deus. Tu és forte na guerra, Senhor. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Deus vivo. Deus forte. Glória a Jesus. Deus conselheiro. Príncipe da paz. Glória a Jesus. Nós te amamos, Senhor. Aleluia. Lindo, Senhor. Glória a Deus. Coisa linda. Como estarmos nós aqui. Aleluia. Pensa nessa guerra de sorte. Nós tocamos, né?